Pois é, né, galera? E tudo que é bom dura pouco. Termina agora a era Xandão à frente do TSE. Sim, você sabe, como a gente já explicou algumas vezes, essa corte é formada por alguns ministros de outros tribunais, como é o caso do Xandão, do Barroso, da Carmen Lúcia e do Fachin, que vem do TSE, do STF, e outros ministros que vêm de outras cortes. E a presidência do TSE, por sua vez, ou seja, aquele que é o chefe de cerimônia, que organiza pautas e que toma decisões, algumas decisões monocráticas sozinho, ele é escolhido numa determinada ordem e é feito um rodízio, né? Antes foi o Fachin, depois Barroso, agora Xandão e agora toma posse a Carmen Lúcia. A ministra Carmen Lúcia toma posse na cerimônia. Foi divulgada excepcionalmente um vídeo de homenagem ao Xandão, que, assim, olha, super produção cinematográfica, indústrias TSE aí, ó. Bolsonaro acertou. TSE tem uma sala secreta de produção, sala escura, mas é de produção audiovisual, né? Vamos dar uma olhadinha nesse vídeo, porque ficou muito da hora. E já vou pedindo a você para que se inscreva no canal, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais. Faça parte dessa comunidade que mais combate o bolsonarismo no Brasil. Venha para cá, canal Rony Teles, todos os dias no YouTube e nas demais redes sociais. Aqui embaixo os links para as nossas comunidades, grupo do WhatsApp, tudo agora no primeiro link fixado, beleza? Então vamos escutar aqui a ministra chamando o vídeo em homenagem ao Xandão. Tenho antes os meus cumprimentos, são seguidos de um vídeo que eu gostaria que todos assistissem, foi preparado pela comunicação, vamos ver agora o trabalho por eles realizado. Hoje, no dia 16 de agosto de 2022, tomo posse no honroso cargo de presidente do Tribunal Superior Eleitoral. A intervenção da Justiça Eleitoral será mínima, porém será célere, firme e implacável no sentido de coibir práticas abusivas ou divulgações de notícias falsas ou fraudulentas. Justiça Eleitoral não irá permitir candidaturas laranjas simplesmente para fingir que as mulheres estão sendo candidatas. A liberdade no exercício do direito do voto exige a ampla liberdade de discussão e informação, no sentido de proporcionar ao eleitor uma escolha livre e consciente. Novamente atestou a credibilidade das urnas eletrônicas foi o eleitor e a eleitora que vieram votar. E vieram votar porque confiam no sistema eleitoral brasileiro, confiam nas urnas eletrônicas e confiam na justiça eleitoral. Essas partes mais silenciosas foi onde nós precisamos remover a música, porque afinal de contas, todas as equipes... Não podemos compactuar com a continuidade dessa ausência de regulamentação. Nós, aqui no Tribunal Superior Eleitoral, estamos editando uma portaria criando um centro integrado de enfrentamento à desinformação e defesa da democracia. Thank you.
A democracia não é um caminho fácil, exato ou previsível, mas é um único caminho. Viva a democracia, viva o Estado de Direito, viva o Brasil, que Deus abençoe o povo brasileiro. Aê! Aplaudindo de pé lá, hein? Obrigado. Muito bom, muito bom. Obrigado, obrigado. Vamos. Muito bom. Então, gente, assim, o que eu posso dizer, né? Tem o que eu gostaria, eu tenho sempre que conciliar o que eu gostaria de dizer com o que é possível dizer para não tomar processo, o que é possível dizer para não criar uma cultura errada. O comunicador, ele tem muita responsabilidade. Então, eu vou tentar falar com o máximo de cuidado possível. Bom, um juiz jamais deve ter esse protagonismo que o ministro Alexandre de Moraes teve, tá? E, assim, a gente não deve se acostumar com isso, a democracia não deve ser assim. Juízes devem ser pessoas anônimas, você não deve nem saber o nome dele. No entanto, o ministro Alexandre de Moraes, dado ao que aconteceu, dada a gravidade da situação, ele precisou ser mais que o ministro, né? Exercer aquela que é sua simples função no momento onde a sua vida é ameaçada e com a responsabilidade aumentada ao patamar de segurar uma nação na democracia, acaba te transformando em um herói. Mesmo que você esteja simplesmente fazendo a sua atividade. É importante entender que nós vivemos um tempo único onde as redes sociais ganharam a sua força total até o momento. Até o momento que eu acho que ainda vai ter momentos de mais força se a gente não conseguir aprovar determinados projetos. E que essa força total significa a transferência do poder do povo e das instituições para as empresas e os adoradores de empresas, os bajuladores de empresas, que se tornou um novo problema aí que eu não vejo ninguém falando, mas é esse o grande ponto agora. Você tem pessoas que idolatram empresas privadas. E é isso que acontece. E com essa força veio juntas fake news, destruição deliberada das instituições que realizam, inclusive, as eleições. Providências foram tomadas ainda no governo, na gestão do Fachin. Eu não gosto do ministro Fachin como profissional. Barroso também não, mas em seguida veio o Barroso e fez muitas coisas importantes. Mas quem segurou a bala mesmo, inclusive se aproveitando do trabalho dos seus antecessores, foi o Xandão. Ele se tornou o ícone dos ataques, o alvo principal desses ataques, e resistiu, não cedeu, não retrocedeu, até um determinado ponto, né? Até mais recentemente, quando se viu ali no TSE algumas coisas que parecem incompreensíveis para nós, como foi a não cassação do Seif e a não cassação do Moro, né? Mas tudo isso já tinha sido antecipado aqui no nosso canal. Então, para mim, muito bem merecida. E que eu torço, para que fique claro, né? Minha responsabilidade enquanto comunicador. Torço para que nunca mais seja necessário um juiz se tornar protagonista como o Xandão se tornou, porque é assim que devem ser as democracias, né? A política não deve ser judicializada, mas quando necessário ela acontece e heróis se formam quando um desses lados é a ditadura. Acho que é a síntese da minha fala. Muito obrigado pela companhia, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais, a gente volta mais tarde, um abraço. Fui!